Ah, já tá ligado. É um slime que o meu primo me deu e eu amei. Ai, meu Deus. Se eu pausar do nada, é porque minha mãe me chamou. E se eu porque e porque eu tô falando baixo, é porque já são 13 para as 11 da noite. Quer ver que do nada minha irmã vai me chamar? Pode ver. Eu tenho a teia do Homem-Aranha do Vida. Olha. Ai, não deu pé. Pera. Gente, eu vou tirar minha pelinha. Pera, eu vou tentar tirar minha pelinha. Espera. Eu acho que eu tirei um pouquinho dela, olha. Uma boa. Quando eu terminar, eu despauso aqui. Pronto. E é mentira, eu não tirei minha pele. Olha o que eu fiz. Ai, pera, não deu. Putz, olha o que eu fiz. Joguei slime. Aí, ó. Parece que eu tô tirando a pele. Não tá. Porque se fosse tipo pra tirar a pele, ia ser tipo assim. Isso aqui que é tirar a pelinha, ó. Cadê? Cadê o couro? Você nem está mostrando, pera, eu acho que sim. Tá vendo? É o couro da minha pele. Entendeu? É o couro da minha pele. Meu Deus.
usei em vez de livro. Meu Deus do céu. Eu literalmente ia vai peidando. Ai, não foi, pera. Ai, vai cair. Como é chamado o período de descanso que o trabalhador tem por direito após 12 meses? Aviso prévio, férias, licença, FGTS. Número 2, férias. Número 2, férias está. Muito bem. Pergunta que vale R$2.000. Tá bom. Tchau, boa noite, bom dia e boa tarde. Não. Bom dia, boa tarde, boa noite.